started bopping to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just a surprise. Oi, meu povo lindo, tudo bem com vocês? Mostrei só aí um pouquinho, né, desse domingo pra vocês. Eu recebi café na cama hoje, gente. Nossa, que coisa chique, recebi pão hoje na cama, hein? Vocês viram? Tá fechado, Maria. Gente, tô esperando o Ronaldo trazer aqui a chave pra mim, que a mãe e o Ronaldo saiu levar a chave. Aí eu quero trocar de roupa pra um short, que eu vou lá na Regina almoçar. A gente vai comprar um frango e almoçar lá com eles. Tem que pegar um dinheiro ali, passar ali e deixar que meu pai vai pegar, sabe? Que ele vai no aniversário aqui. É remédio, isso aí é perigoso. Daí, né? Olha, vocês lembram, gente? Saudade disso aqui. Daí eu tenho que deixar, passar, deixar um negócio ali pro pai. Aí assim que o Ronaldo chegar, eu fazer as coisas que tem que fazer aqui. Aí eu vou lá na Regina. Almoçar. Nossa, já chegou, que rápido. Minha cabeça tá doendo. Bora lá nos acompanhar então um pouquinho nesse domingo, tá bom? Já deixa o seu like e se inscreve você que ainda não é inscrito. E estamos aqui na Regina já, gente. Tô sentada aqui, ó, terminando de editar um vídeo. Peraí, amor, deixa eu falar. Ela tá preocupada ainda com uma escada que já sumiu. Ela falando, cuidado, não esquece daquela janela. É, eu falei pra Maria não esquecer da janela e correr lá de novo. Tô aqui, gente, terminando de editar um vídeo que é pra me pôr pra vocês hoje, no domingo. O vídeo de domingo saiu mais tarde por causa disso. Que eu ontem à noite não editei, a gente foi assistir, acabei que dormi. E não terminei de editar o vídeo pra liberar cedinho pra vocês. Mas tô terminando aqui, já coloco pra vocês. E tô aqui, ó, instruindo a Regina na máquina dela. Olha que linda, gente. Deixa eu virar pra vocês verem. Ó, eles compraram, é da mesma marca da minha, Electrolux. Mas essa aqui é de 15 quilos. E eu falei, aumentou os quilos, mas tipo assim, o tamanho delas parece que diminuiu. Ó, a minha parece tão grandona assim, da bocona tão grande. Essa aqui, tipo assim, acho que eles fizeram mais funda, né? E diminuíram o tamanho dela um pouco. Não sei explicar, gente. Eu sei que ela é mais quilos, mas parece menor que a minha. Vocês entenderam, né? Olha que linda. Linda máquina da tia, né? Tô aqui, gente. Eles saíram agora atrás do frango. Não, dá um oizinho aqui pra todo mundo, Regina. Eles te ama. Aí, gente. Até que enfim. Vocês viram que eu tava gravando? Correu pra dentro de novo. Aí, gostei da mão de vocês, hein? Olha. Gostei da mão de vocês, hein? Nossa, que frangão. Cheguei babolando, teu cara. Dá o maior frango que você traiu aí. Então, o forte doeu assim. Ux. Falou assim, é o segundo domingo que eu compro, agora o maior que tem. Né, Ju? Coquinha, você franguinho. Mas grandão, pelo jeito? Não, falei pra ele, dá o maior que você tiver aí pra mim. Você falou mesmo? Falei. Olha que essa escandalosa lá. O que você tá fazendo aí? O arroz com a panela. Você que vai fazer o arroz, não? Eu vou. Cadê a panela, você vai usar? É a Regina que pegou, acho que é essa aqui. Pouco. Acho que é essa. É essa. É pequena essa panela. Ô, Regina, você vai usar essa panela que tá no fogão aqui? Três copinhos. Três copinhos, não tem? Não, é uma pessoa aqui que tá. Tô com um alho de dentro. Um alho só? Bota mais esse de alho. Não. Jopó. Ô, oh, menina escondendo a loja, a gente tá trocando ela, tadinha, tá chorando. Regina! Olha lá o tanto de arroz, Pia! Não, foi mais. Você vai fazer o arroz, Regina, lá. Não, eu vou fazer. Pouco arroz ali. Que pouco, moleque, esse arroz rende. Alguma coisa pra ver? Meu Deus. Cadê aquela criança escandalosa de agora há pouco? Cadê? O metido tá ali antes, que tá fazendo arroz. Vamos ver, gente, o que vai dar esse arroz dele. Ai, ai. A sua prima Maria quer te pegar, não tá dando sossego pra ninguém. Hã? Não fazia comida em casa, não? Fazia, mas do nada ele catou ali as coisas e vai fazer o arroz? Cadê o alho aqui? Na segunda. Ele macetou um alho aí dentro de jardim. Mexendo com criança lá no pai. Mãe, mostra a neném. Que piada desaforante de volta, gente. Vai cair, prima, minha espeta. O meu tio falando que a minha mãe tava mexendo comigo e não fazia comida. Mamãe, deixa eu pegar. Eu sou a prioridade dela. Pronto, prima. Pronto, pronto. Me pega. E para de me querer. Regina, tem gente aí?
Se de volta não fazer graça, gente, não é ele. Querendo pôr açúcar no... Querendo pôr açúcar no arroz. Isso aqui é bom, pôr café? Ah, já, para de graça. Antes que o arroz comece a cozinhar lá. Pera aí. Ai, meu Deus, aguenta esse de volta, né? Solos. Aí, gente, ele sabe o café pelo cheiro. Olha quem chegou aqui. O George. Dá beleza, George? Pra vir ver minha irmã, né? Minha mãe, todo mundo. Ah. Meu Deus, todo mundo lá na beira da pia. Eu tô com a neném aqui, Maria. Pede lá pro pai. Todo mundo aí, ela vai lá pedir água pra mim. Água. Duas vezes. Duas vezes pra água, mas a primeira vez você põe até cobrir o arroz. Eu tô apanhando uma vez só agora, Jen. Eu conto a água lá e põe uma vez só. Hoje todo mundo vai ter uma participação nesse almoço, hein? O Edvaldo arroz, a Ana descascando batatinha. Ai, que bonitinha minha menininha, gente. Olha aqui, menininha moça. Ficou tudo a batatinha, a titia dela. Ixi, quem vai ser a neném, né, gente? Ficou tudo a batatinha. Vamos dar um tour aqui pelo nosso almoço na Maria Regina. Arroz. Nossa, que tanto de Maria, né, gente? A Regina, Maria Regina. Ai, vai pôr o macarrão aí. Batatinha. A Maria, a Regina, Maria Regina. Olha aqui, eu ia chamando a menina de Maria também, Regina. Eu e você, né? A Regina vive errando chamando a menina de Maria também. Aí tem a Maria minha. Tanta Maria na família. Aí, aí, um pouquinho de leite lá na boca. Olha aqui, a gente dá vontade de apeitar uma criança dessa. Olha aqui. Coisa mais rica desse mundo. Aí tem a Maria tua também. Eu tava lembrando de mais uma, Maria Beatriz. Tudo Maria. Ah, olha lá, gente. Desfrutando das cadeiras. Gostosa, hein? Tá querendo chorar. Você fica um... Olha. Menino, você para de mamar um pouco, menino. A Regina é eficiente, a gente vai fazer curau. É curau? Eu piquei o milho ali pra ela fazer. Eu não sei fazer, não. Eu nunca fiz curau. Eu piquei lá, você vai fazer pra nós. Vamos ver como é. Eita, babija. Eita, babija. Olha, gente, que lindo o curau da Regina. Tá matando, Regina, desejo? Que delícia. Ela tava numa vontade, mas isso aqui é... Olha que bonito. Ficou, eu faço assim, mais salgado. Doce, eu nunca fiz. Ó, já temperei o macarrão aqui, ó. Não, mira. Batatinha tá terminando de fritar, o arroz já cozinhou. Opa, você vai comer? Você vai comer comida primeiro, não, menina? Não. E o desejo que ela tá de comer isso aí? Nem vai esperar a comida, aí. Pode dar uma dor de barriga, você vai ver. Já deu de barriga na mamãe. Vou mostrar uma relíquia pra vocês. Ah. Nossa! Ai, de quem que era, Regina? Era pai de uma acho. Que saudade. Deixa eu ver. Nossa, nossa, esse aqui era um sonho de consumo, hein? A gente se achava todo, todo, um com desse. Ai, que saudade. Olha só, gente. Tamanho do frango. O Edvaldo pediu grande. O Edvaldo pediu grande, né, João Paulo? Bom? Ah, então é verdade. Achei que ele tava zoando. Não que o Edvaldo minta, ele não mente, mas aqui eu achei que ele. Será que ele tinha coragem mesmo, né, gente? De falar dar o maior? Aí. Meu tio, hein? Pelo amor de Deus. Para de mexer com os outros, Edvaldo. Vou puxar os cabelos dele, ele vai parar já de mexer com você. A cara de arteiro? Como que pode, gente? Credo! Quem vai começar primeiro? Não sei. Eles estão jogando certo, Ana? Que bonitinho. O Jorge roubou. O Jorge catou as cartas boas e escondeu atrás dele. Que é isso, Jorge? Eu vou sentar, gente, a Regina amarra e vou amarrar ela. O menino não para, ó. Agora vai fazer bolo de fubá. Aquele bolo lá que eu fiz, todo mundo gostou. Você é só, né, Jean? Todo mundo gostou dessa receita, agora todo mundo tá fazendo. É aquele que eu já ensinei vocês a fazer também. Olha lá. O odor meu lá. Cadê ele? E outros dois lá, um em cada canto. Um em cada canto da casa. Aí, gente, como a Regina arrasou no bolo. Nossa, gente, tá melhor que eu, hein? Olha que lindo que ficou. Tá fofo? É. Que quantos por cento? Oh, qual a nota do bolo da sua irmã? Zero. Por quê?
Sabe que você comeu um pedaço ainda? Não comi nenhum ainda? Não, comeu não. Você escutou, Jean? Ele falou zero do seu bolo, você desocupado. Meu celular tá carregando, eu peguei um carregador emprestado aqui. Quê? Não comi nenhum não. Ah, comeu não. Voltei aqui, gente. Agora já são 4h18. A gente ficou lá na região até agora há pouquinho. Chegamos agora em casa, já estamos saindo de novo. A gente vai lá na sorveteria lá em cima buscar um sorvete. As meninas ficou lá em casa com a mãe e com o Ronaldo. Né? Já, já a gente volta de novo. Vamos lá comprar um sorvete. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, gente. Já buscamos lá o sorvete lá na New Big. Aí eu peguei um desse aqui. É um kit, sabe? Lá que eles fazem tipo uns combos, sabe? Aí eu escolhi esse. Ó, tem combo com açaí também. Mas eu peguei esse sorvete torta alemã. Esse aqui é Ferreiro, né? Ferreiro Rocher, eu acho. Porque tá escrito New Ferreiro. Aí vem uma cobertura também dessa, de 300 gramas. E um kit de cascão. R$37,00, ó, esse aqui. Legal o preço, né? Gostei. Aí tem a casquinha também. Se quiser com casquinha, daí o kit é R$35,00. É isso, chupar um sorvetinho, depois tomar banho e se arrumar pra ir na igreja. Ó. Acho que deve ser bom. Nunca tinha comprado isso aqui ainda não. Vamos ver. Ruim é montar, né? Tinha que ter aquele negocinho de fazer a bola. Mas é gostoso, gostei do sorvete deles, hein, João? Bom, New Big, recomendo, olha. Não tô ganhando nada, mas os combos é um preço legal. Ó, o Ronaldo até quebrando a casca dele, igual eu. Quebrei minha casca já. Aí, fiz o meu e o da Mari. Comprar um negocinho daqui de fazer bola de sorvete. Fui zoar dele, dele ficou mais bonito que o meu. Ó, o Dano ficou bonitinho também. Como que você fez essas bolinhas aí? Primeiro modelo com a colher? Que legal. A próxima eu vou tentar fazer mais bonito. Olha lá, gente. O Corinthians, eu tava achando tão errado o povo ameaçando eles, coitados. Mas depois das ameaças, olha lá, 2-0. Primeiro tempo. Você vê que tem hora que eu acho que jogo é meio tramóia, tem hora? Não. Porque na mesma hora que um time tá bom, de repente ele fica ruim. Não dá pra entender. Que dó, imagina que falta. Aí sei lá, gente, esse Brasil é fogo. Eu não sei se isso tem em outros países, não. Porque o povo tá ruim, fica ameaçando, Deus me livre. Aí, gente, ó, 3-0, acabou de fazer outro gol. Vocês viram, o time tava... Meu Deus, dá até vergonha falar que era corintiano, agora dá orgulho. Minha boca tá suja, mostra a minha. Só um jogo. É? Só nesse jogo tá recompensando os outros que não fez gol nenhum. O Ronaldo tá tão calmo hoje. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well. Don't know where you are. Cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you. Voltei aqui, gente. Agora já são 9h56 da noite. E eu quero contar uma coisa aqui pra vocês. Quando eu mudei pra cá, sabe? Que eu vim morar tudo aqui. Eu falei assim, nossa, eu acho que agora eu vou começar a gastar menos. Se Deus quiser. Vou parar de gastar com muita bobeira e não sei o quê. Mas, gente, aquilo ali, ó. Olha aquele lá. Ó, vocês estão vendo, não tem juízo nenhum na cabeça, né? Ele induz a gente a gastar, gente. Nós chegou do culto, ele atormentando, até fazer a cabeça da gente pra gente comer lanche junto com ele. Desde que você chegou, eu me sinto tão rico. Olha, eu vou falar pra vocês, viu? Tudo culpa minha, né? Uhum. Já chegou falando. Ele chegou brincando com você, mas você nem tinha escutado. Escutei sim. Tinha escutado, olha lá a cara dele. O Divaldo chegou e falou, vamos, Ronaldo, vamos, mas ele não tinha escutado. Daí ele me chamou, sério, vamos comer lanche? Eu falei assim, o Divaldo já chegou te atentando, você não ouviu dele? Não, mas vamos. Ai, gente, falar pra vocês. Ô, meu Deus do céu, esses gastozinhos aí em cartão que a gente tem que cortar. Que a gente pensa, ai, daqui um mês ainda, mas daqui um mês chega. E rápido, hein? E o mais rápido que a gente espera. Olha, falar pra vocês, viu? Vai pedir um lanche lá, esperar chegar. Eu não sei se eu contei aqui, mas a mãe foi pra Maringá. Eu contei? Se eu não contei, tô contando. Se eu contei, tô contando de novo. A mãe foi pra Maringá com a minha tia, a Geilza. Ela passou por aqui hoje, veio passear, né? Daí a mãe foi com ela, disse que vai ficar a semana lá. Ah, é, o dente da Maria tá mole. Tentar tirar, eu trouxe até o papel higiênico aqui, ó. Aí a mãe foi pra lá, gente. Eu falei pro Ronaldo, tadinha. Ela dá trabalhinho, tem hora, mas deu uma dó. Sabe que ela não tá aqui. Aí ela disse que vai ficar uma semana. Eu dou 3 dias, e o seu, Ronaldo?
O Ronaldo dá 2 dias, eu dou 3, e o Divaldo tá lá comemorando, esperando que seja a semana inteira. O Divaldo, olha essa cara, você viu, Ronaldo? Ele comemorou, vocês escutam? Aham, uhum, ele tá comemorando, gente, tudo zoação. Ai, meu Deus, eu tô com alergia, vocês acreditam? Meu nariz tá entupindo por qualquer coisa, assim, de poeira. Vamos tentar arrancar o dente. E aquele menino não faz gastar, gente. Eu achei que eu ia economizar morando aqui. Ai, Deus. Mas se Deus mudou a minha vida, também vai mudar a tua história. Deus não deu seu único filho pra morrer por nós em outrora. Derramou seu sangue carmesim por você, então.